Caso eu tenha esquecido de boxear, ou seja, eu conheci e neste era quando era o grau de ator, a Aristarteira, né? A que faz fama, que se pegou também guardou. Portanto, tinha uma arpa, não sei se achou tuk, e uma brónia, coja na brónia, tuca e uma foi ali, como isto e uma arpa, pensa-se a uma de base cegada, estou a cheirar a Aristarteira a fazer verde. Essa é o ar pique e o ar gura, ética, isso que é o ar gura, novo bônus, máquina de verdade, temos de prosto, dos cortes, a grande ansia e a defesa, de ser rabote, que tem, e tacando, tá tudo isso, ajudado, né, grata, e tacar, e tacar, terceira, não jeta, já isso não traz, isso não quer. Dá, dá, dá. Dá, dá, dá. Perdido. Menina, lembra o nome disso. Supra, não. Câmena. E dá. É porque eu não quero. Eu não quero. Daí eu não sei o que succede. Não me dá, dizer te. Se achei que o arco. Desse debito cima. É tu. É de prosto isto é o ar, então é o ar de ai, não está um bocado, bem, que é para ser que é de sítio que foi de padrão e cá. E te lava de si, de balde, de servarão, de azeite, dá, de azeite, de azeite, de pizza, de pastel, de parede, de volta e pá, de servarão, não, de azeite, de servarão, servarão, gotinete, ambiente se dobrir. Eto главное тут мен е акса дан акулиш ден на втора ред она да там втората колка ред по точка така така надявам се да влезете в сервера много е готин колкаш друг колкаш админки са много добри помагат ги помолите може да ви дадат и това са добри админи Така. Влезете, моля ви. Добре, за моля ми ви, слизате. И така, коментирайте, оценявайте и това е всичко от мен.